Bom Bom dia, dia! como é que vocês estão? Tão bom, gente! Nós estamos bom. Acabamos de acordar. Quem viu o último vídeo, a gente acabou de finalizar um, já estou começando outro. A gente acabou de dormir 20 horas, nós estávamos muito cansados. Já lavamos todas as nossas roupas que a gente veio suado, né, Gu? Já lavamos no banheiro ali, deixamos secando com ar-condicionado, ó, seca rapidão. Aí tá o nosso quarto que alugamos por R$ 56 a diária, que é muito barato. E acho que chega de suspense, né? Chega de enrolar. Onde estamos? Será que. Eu não sei ainda se alguém acertou nos últimos comentários, né? Mas a gente veio para Indonésia. Indonésia. Estamos na Indonésia. A gente nunca imaginou que a gente estaria na Indonésia algum dia. Exatamente. E a gente já começa esse vídeo com uma belíssima e maravilhosa notícia. Gente, a gente já dançou aqui, já pulou. Já se abraçou. A gente tava com uma coisa, uma questão que a gente comentou naquele vídeo, né? Que tava tirando o nosso sono, assim, nos preocupando muito, que era o lance da cobrança das diárias das motos que estavam lá. Mas agora a gente acaba de receber a notícia de que a gente só vai pagar a diária como se fosse na primeira reserva do navio, na primeira vez que elas tinham que ter saído, que foram os primeiros 7 dias. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8 dias. 8 dias. 8 dias. Só que elas já estão Eu mais de um mês lá não parada. sei se conto o oitavo, porque o oitavo ela já teria saindo. Teria que estar carregado. É. Então, assim, e como a gente explicou naquele vídeo, para quem tá meio perdido, meu Deus, como vieram parar aqui, tem que voltar uns 2, 3 vídeos ali que a gente explica É tudinho, né? dois vídeos, tem que voltar. Agora já são 7 da noite aqui. Eu não consegui acordar. Eu fiquei sem dormir todo o voo, então eu tava muito cansada. E aí, ó, um lugar bem ajeitado, ó. Bem ajeitado. E é muito barato. As coisas aqui na. Esse foi um grande motivo pra gente vir pra cá. A gente olhou, antes de decidir para onde a gente ia vir, a gente fez uma tabela com vários países, vários lugares possíveis que a gente gostaria de conhecer. Botando mais ou menos os custos, né? Isso, e a gente fez todos os custos mesmo, até o final, tudo que daria o total. E aqui, comparado aí para a Espanha, que era uma das opções, que era mais perto, se torna praticamente o mesmo custo, mesmo pegando voo e tudo mais, né? Então, Será que a chave fica? não, só acho que não. Ah, não, né? Melhor não. Melhor não. Então vamos sair para a rua aí depois de 20 horas. Versão brasileira, Orelha Seca Filmes. E aí estamos. Tá chovendo um pouco ainda, né? Hoje de tarde choveu bastante. Acho que foi esse um dos motivos que a gente não conseguia acordar também. Despencou a água aqui. Olha, aqui é mão inglesa. É invertido o trânsito. Vai ser um desafio para nós. É, a gente quer alugar duas motos. A gente vai atrás de uma barraca baratona aí, alguma coisa. E dois isolantes térmicos. E era isso. A gente já tá com as panelas na mochila. As panelonas já estão na mochila. Só. Duas colheres a gente trouxe, panela e copo. A gente tem fruta. Olha, a banquinha bem bonita de fruta, ó. Olha ali. Banana. Tem de tudo ali, ó. Coisa bem bonita. Tu quer chegar ali? A gente não comeu simplesmente nada. Desde ontem, assim. Também só dormimos, né? Hello. Olha, aqui tem bergamota também, miniatura. Que eu tava vendo no Bem Marrocos. pequenininha. Isso aqui eu não conheço, nunca vi. Não sei o que é isso. Isso eu também não conheço. Olha, Grão no ele meio. abriu pra nós. Sabe o que que lembra? O visual parece como se fosse um engazão. Ah, aparece. Vamos ver. Olha, manguiz ele falou que é o nome. Bom? Vou te dar um grãozinho. Pelo jeito é bem suculento. O meu não tinha grão, mas talvez algum tenha grão. Nossa, eu acho que tem que pegar e comer de uma outra forma. Caraca. Good, Oh. good. Uau. Que Muito coisa bom. maravilhosa. Muito bom. Acho que a gente vai pegar essa. Pode pegar. Nossa, é muito bom. Não sei nem explicar. Eu acho que se come assim, né? Tipo.
aperta ela. Ah, esse conhecemos, ah, manga. Sim, esse, conhecemos. Esse manga tem de pardo. Só que tu viu que essa, tá, essa é verde? É verde. Uau, bem laranja. Eu não ia comprar porque tava verde. Ela tá excelente. Sim, tava verde. Caraca. Uau. Tá muito boa. Olha. Uau. Muito bom. Esse aqui se chama jambu. Lembra o nome do jambu lá do Brasil, né? Esse é bom? É tipo uma maçã, assim, meio... Sério? Sem gosto. É crocante. Uhum. É tipo... Lembra uma maçã, né? Não tem muito gosto. É. E é bem suculento. Quando tu vai comendo, ela vai soltando, mas não tem muito sabor. Mas é, é gostoso. Não tem muito sabor essa. Mas é meio sem gosto, assim. É. Bom, compramos uma baita de uma sacolada de fruta. Ele botou mais uma fruta ali que se chama salá. Que depois eu vou mostrar. É bem diferente. Nossa. É... O cheirinho é um cheirinho de chulé, assim. Quando tu morde, ela é crocantinha. E o gosto eu não sei dizer com, parecido com o quê? Tipo, é algo único, assim, não tem como comparar. E aqui dá um nó na cabeça na hora de pagar as coisas, porque é tudo assim, ó, 100 mil, 50 mil. É... Tu vai contando zeros, porque eu sem querer dei, em vez de uma de 100, eu dei uma de 10 pra ele. Ele fica olhando assim. Sim. E aí pra tu saber quanto dá as coisas no real, tem que dividir por 3 mil. Vamos dizer, ah, ó. Uma coisa custou 100 mil rúpias e aí tu divide por 3 mil pra saber quantos reais custou. Então, tipo, é bem confuso, mas dá pra se entender. Talvez vocês viram algumas notícias há alguns dias atrás sobre um vulcão que entrou em erupção aqui na Indonésia. Foi exatamente ontem. Nós chegamos aqui e apenas tinha acontecido, só que é, isso é em uma outra ilha, tá bem distante de onde a gente tá. Então aqui na região onde a gente tá não afetou em nada. E nós procurando um lugar pra comer, né? Aí a gente viu esse lugar lá de fora, ele é dois pisos, em cima é um deck aberto, assim. Eu citei que tava cheio de gente lá em cima, falando, os Pajubá, olha ali o lugar. Olhei no mapa, bem avaliado, né? Mil e poucas avaliações. 1.300 avaliação, eu disse, ah, esse lugar é bem frequentado, né? Aí a gente entrou aqui, olhei a escada, deve ser lá em cima, né? Aí a gente subiu lá em cima. Quando nós chegamos no final da escada, olhamos pro lado, era duas mesas gigantonas, assim, cheio de gente nas duas mesas. Todo mundo. Deve ter umas 50 pessoas lá em cima. Todo mundo parou e ficou nos olhando, assim. Aí bem na nossa frente tinha uma mesa menor com quatro caras fumando, assim. Aí eu peguei, botei no tradutor, pedi aqui é restaurante dele? Sim. Aí a gente já foi indo pra frente e eu fiquei olhando pra mesa, procurando um lugar pra sentar. E todo mundo nos olhando, né? Tipo, olhando assim. Aí eu fiz sinal, assim, daí ele... Ah, lá embaixo, daí... A gente entrou numa festa de família. Sei lá se é uma festa de família, o que, que é aquilo aí. Mas tá todo mundo reunido, né? E na verdade o lugar que nós era pra ter vindo era aqui, ó. Que não tem ninguém, só nós. Né? E o pessoal que trabalha aqui, né? Aqui tá fechando já. Bom, consegui o cardápio. E sabe que aqui na Indonésia é bem complicado se comunicar. Acho que mesmo para alguém que saiba falar inglês, se atrapalha bonito aqui, porque eles falam em torno de 700 línguas diferentes aqui na Indonésia. E teve várias pessoas que eu usei tradutor, botei no inglês, eles não entendem. E daí tu bota no indonesiano. Aí eles me entendem. Mas eu li que eles chegam a falar 700 línguas aqui. E agora, o que comer? Tu vai pela foto, né? Agora, se tu pega um menu que não tem foto, lascou, vai na sorte. Olha, é muito louco ver esses preços aqui, ó. Mas aí tu pega e divide, isso aqui dá menos de 10 reais, vamos dizer, né? Olha aqui, tem batata, salada, arroz no meio, arroz, umas coisas, frango. Não sei o que é. Olha esse aqui. Eu tô com muita vontade de comer salada. Isso aqui parece uma sopa, ó. Batata, frango. Só por Deus, ó, tem umas coisas bem bonitas. Ovo frito. Nosso primeiro contato com a comida daqui foi um frango frito de rua, né? Esse vai ser então o nosso segundo contato. É isso aqui. É barato e
que é barato e vamos ver o que dá. Algo me surpreendeu agora, né? Não, eu me surpreendi agora. Porque ali ele tem um banner, ó. Ai, tá bem atrás do pote, mas tu consegue pegar um pouco. Tem um coco verde, ó. Bota um zoom ali. Ah, ali, ó. Tá vendo, ó? Sim. Esse aí. Aí eu peguei, apontei pro coco, né? Pedi no tradutor se ele tinha coco pra tomar, né? Ele falou sim, daí eu disse, ah, pode ser dois cocos pra tomar, porque não, é muito baratinho. E olha o que veio. Aí veio isso. Parece uma sobremesa. Eu achei que era sobremesa. Eu achei que era sopa, na verdade. E daí eu pensei, Gus, essa não é a sopa que a gente pediu, né? Agora eu vou descobrir se é bom. Meu Deus. Tem um caramelo por cima. Bem gelado. Eu só queria uma água de coco. Bem geladinho. Mas é gostoso. Nossa, tá linda isso. Tá não, lindo é que, mesmo. Que eles, ó, tem gelo dentro. E talvez vai dar ruim, porque gelo talvez é água de torneira daqui, não é indicado. Ah, pra meu Deus. Não, acho que é gelo comprado. Ó. É gelo comprado. Eu acho. E eles botam a polpa do coco junto. Por isso. Vai na fé, vai na fé. Se tu der uma misturadinha, esse marronzinho ele é docinho, daí ele vai deixar um pouco mais adocicado ainda tudo. Mas isso aqui parece xarope, eu só queria água de coco. É, não sei porquê, mas... Olha, se eu misturei, aí nossa, ficou... mas o coco é super gostoso. Aí parece uma água de chuva gostosa, tipo assim, pegaram do telhado. Mas é tribom. Esse xarope de cima não é muito bom. Não, mas é que se tu misturar vai ficar mais suave, vai ficar bom. Top, bem refrescante. Bem surpreendente, na verdade, porque eu não esperava isso. Nossa, essa água de coco é bem docinha, né? Sim, com xaropinho em cima aí, né? Bem geladinho, maravilha. Chegou o nosso prato, olha que engraçado os talheres ficam ali. Nós ficamos aqui pensando, será que não vem... Não vem talher, mas vem ali num potinho. E olha... Um franguinho frito com, acho que é uma farofinha, e o outro é grelhado. Aquele que a gente queria não tinha. Uma opção que a Ju queria não tinha mais, porque também agora já tá meio que por fechar. Mas aí eu... O que será que é isso aqui? Ah, só Deus sabe. Tem milho. Será que isso aqui é bem apimentado, essa sopa? Tem umas coisas vermelhas? Sopa de pimenta. É sopa de pimenta. O arroz é gostoso. Não, e tem mais uma bacia de sopa ainda, né? O arroz, ele é diferente do nosso. Ele é docinho, parece. Tem, ele é saboroso, assim. Gostosinho o arroz, né? A sopa é muito forte. Nossa, sopa é muito forte. É tudo meio adocicado aqui. Mas é gostoso, eu gosto assim. A farofinha do meu frango é boa. Olha que loucura isso aqui. O que será que é isso aqui? Não, eu não quero mais comer isso. Eu tirei um pedacinho. Olha, e ardeu muito minha boca. Mas não é isso ali que é pimentada. A sopa em si tá cheia de pimenta. Olha, sim, todo o caldo. Se tu erguer aqui, tu vai ver. Olha ali a de pimenta. Tá vendo as coisas vermelhas? É muita pimenta. E tem só essa bacia aqui, ó. Vai na fé. Nossa, a colher pica. É pura pimenta. Tava louco pra comer esse milho. Eu tava louco pela sopa. Eu quase ia pedir só a sopa. Ai, meu Deus. Tô com muita vontade de encarar essa sopa, mas... Vai na fé. Chuchu, vamos comer chuchu. Dizem que chuchu não tem gosto. O daqui tem gosto de pimenta. Uma vagenzinha. Nossa, que loucura.
A comida, excelente. O franguinho, tudo muito gostoso. Só uma pena pela sopa que a gente não... Ela é boa, só que a gente... Esse nível de pimenta a gente não consegue. Eu consegui saber se ela é boa. Eu comi várias coisas de dentro dessas duas sopas pequenas aqui. Tinha um treco estranho ali que eu não sabia o que era. Eu comi, parecia tipo uma raiz, um negócio. Comi um pouco do milho. As vagens quando eu comi, eu quase morri ali. Acho que tinha pimenta dentro dela, não sei. É, eu comi várias coisinhas, mas assim, com muito esforço. Então não deu para nós comer a sopa. Não vai lembrar dessa sopa por muitos dias, amanhã eu acho. Lembro. Amanhã ele vai lembrar dela. Mas o arroz é incrível, assim, tipo, ele não tem nada de sal, mas ele é muito gostoso de comer. É diferente. E o frango nem se fala, assim, bem gostoso. Agora vamos pagar a conta e ver quanto deu. Ah, e nossa água de coco também era gostosa, né? Só não precisava muito desse óleo, eles botaram embaixo também um xarope caramelo, uma coisa assim. E pela primeira vez na história, eu acho que da minha vida, que eu deixo comida assim. Ou pelo menos não levo embora, né? Mas era tanta pimenta que não adianta nem levar. A gente teve que explicar pra eles não achar estranho por que a gente deixou a sopa, né? Eu expliquei pra ele no tradutor que a gente não é acostumado com tanta pimenta e tal, né? Daí eles deram risada. E aí nossa janta todinha ali com os dois coisinhas de coco deu R$30. Acabamos de sair para pro dia novamente, né? Que... E é de manhã cedo. E olha, céu nublado. E a gente pegou o Uber daqui, que se chama Grab, né? Cara, o sapinho fica cantando o tempo todo. O sinalzinho quando tem alguma coisa é um sapinho fazendo barulho. E é muito estranho, tipo, a direção do carro invertida. Cara, que causa esse trânsito. E pra vocês terem uma ideia da loucura, a gente tá na ilha mais populosa do mundo. É a ilha que a gente tá aqui, a ilha de Java. Ela tem 151 milhões de pessoas nela. Aí o Gu falou assim, ah, quando a gente sair daqui... Da capital, porque a gente tá em Jakarta, é a capital, né? Quando a gente sair daqui vai diminuir o transtorno, assim, no trânsito. Aí eu disse... Acho que não, hein? É, não sabemos agora, na verdade, porque tem muita gente. E aí agora a gente tá indo aí pegar o trem de novo pra ir pro centro, pra ir atrás da nossa motinho e dar o nosso rolê por aí. Chegamos ao fim da nossa linha do trem. Agora a gente tem que dar uma caminhada de 900 metros e já chegamos lá. Foi assim, a gente andou pesquisando, era a empresa com a melhor avaliação de aluguel de moto. A gente não fez contato nenhum, a gente só tá indo para lá, né? E é também com o melhor acesso para nós, que nós descia do trem e caminhava um pouquinho e já tava ali, né? Tinha algumas outras, só que aí, meu Deus do céu, era muito longe. Eu ainda não consegui decifrar onde é o centro desse lugar pelo mapa. Porque eu boto o centro no mapa, ele me mostra vários pontos. E geralmente o Google Maps mostra assim, área movimentada, né? E aí é cheio de área movimentada marcada no mapa, né? Então ainda não tenho certeza onde é o centro. Mas aqui, pelo jeito, a gente tá numa parte bem, assim, rica, sei lá, desenvolvida. Assim a gente chegou na periferia. É. Aqui tá vários prédiozão, tudo muito organizado, ajeitado, bem bonito aqui. E olha que a gente andou lá naquela parte mais humilde, vamos dizer, na periferia. Andamos pelo lado dos trilhos do trem, lá a pé de noite. E a gente se sentiu muito de boa, né? O pessoal muito tranquilo. Eu me senti como se eu estivesse andando, tipo... Numa rua de interior. Numa vila que nem na minha cidade. É,
bem tranquilo assim, a gente achou. As casas são parecidas, né? Sim. Ah, não achei que eu ia ver isso ao vivo algum dia na vida, ó. Só vi em filme. As construções feitas... Os caras usam bambu pra fazer as... Os andaime. Que da hora. Muito massa. Achei que eu nunca vi isso ao vivo. Chegamos aqui onde é o aluguel das motos, mas não tem ninguém para nos atender. A casa aqui tá aberta, mas a gente já bateu, já chamou, ninguém aparece. E eu só tô vendo uma motinha aí na frente, só faltava não ter moto. A gente também não sabe como eles fazem para chamar as pessoas, né? Eles devem dar uns gritos. Agora acho que tá vindo alguém. Parece que eu ouvi uns barulhos. Tava saindo uma vizinha. Porque tá muito quente, a gente tá suando. Tava saindo uma vizinha do lado, a gente pediu ajuda pra ela. Aí o negócio é bater com a chave no portão. Aí... Gritar o nome da pessoa, né? Também ajuda. Só que pelo jeito o cara, a pessoa não tá aqui. Daí saiu a filha dele. Aí elas se falaram aqui, acho que ela vai ligar pra ele. Mas também não sei se vai dar boa, porque ela apontou assim, acho que só tem uma motinha aqui. Então. Mas vamos ver agora, vamos esperar um pouco. A menina saiu ali, a princípio ela foi lá ligar. Ela veio na janela, daí ela falou uma coisa ali que a gente não entendeu. Daí a gente falou assim, tradutor e tal, e ela só fez assim, não. No que entendo, falei pra ela escrever, né, então. Daí ela riu assim, toda envergonhada, disse que não, entrou, trancou a porta e saiu. Entrou e... E era isso, e agora, sei lá. Agora a gente não sabe. Vai ter que descobrir um outro lugar. Sabe o que, que a gente vai fazer? Vai aqui atrás, porque já é quase meio-dia, a gente vai ali atrás nas banquinhas, comer uma coisa e pedir pro pessoal no tradutor. Porque no mapa não tem nada por perto aqui. Pedir se ele sabe alguma coisa por perto. E é o que tem. Achei que ia ser bem mais fácil. Chegamos numa banquinha. É uma sopa de frango. Sopa de frango, isso aqui é peixe. Ovo e. Tudo isso aqui tem pimenta, daí isso aqui não, isso aqui não, isso aqui não. E custa 10 reais a porção. Olha, eu não faço ideia o que é isso. É tipo uma salada. Quer dividir a porção de ovo? Ah não, são duas. Peixe? Pode ser um peixe. Isso aí tem uns peixes. Tem dois tipos de peixe. Tem esse Noroeste. E tem um outro mais... Pode ser Noroeste. Esse. Tem o pratinho da Ju. Peixinho. Parece omelete, tá arroz. Esse aqui é o meu. E a princípio não tem pimenta. Beleza. Mas ajuda que tem. Ai, ai, ai. Pança cheia. Comemos bem, né? Não tinha pimenta, tava de boa. Levementinha apimentada assim. Sim. Mas, meu Deus, uma hora um cara sentou na minha frente com um prato assim que eu cheguei a sentir o cheiro da pimenta. Nossa. Eu só via coisa vermelha no prato dele assim. Chegou a arder meu olho de tanto que tinha. Tchau. Esse menino aí tava tentando ajudar nós a achar um lugar pra alugar a moto. Por aqui não. Mas tá complicado. Aqui por perto não tem mais nada. Mas vamos ter que ir pra outro lugar. Aquele lugar ali nem sinal, eles tentaram ligar, nada. Tentamos mandar mensagem, nada. É, vai ter que ser outro lugar. Nossa, tá tão quente e tá tão difícil pra nós. A gente acabou de vir nesse lugar aqui, ó. Que aluga moto. Tá ali na frente umas motinhas pra alugar. Só que tá tanta loucura que a gente até esqueci de gravar. Mas... A gente foi ali, negociou preço e tudo certo. Eu saí com o carinha de moto pra sacar dinheiro, que foi uma aventura e tanto. Nossa senhora, eu quase perdi meu joelho umas 10 vezes. Sério? Claro que ele sai tirando fininha de tudo, né? E como eu sou grandão, eu ficava com as pernas meio abertonas assim. Nossa, eu só vi a hora que meu joelho ia pegar em alguma coisa, né? Mas deu tudo certo. Cara, ele parou uma hora pra... abastecer gasolina,
parecia uma banquinha que tava vendendo refrigerante. Eram umas garrafas de vidro de coca de um litro. Cada uma era um litro de gasolina. Daí ele pediu 4 litros. Por que tu não gravou isso? Mas é que tava tão confuso e, tipo, nem lembrei. Mas a gente vai passar por isso outra hora. Ai, resumindo... Parar nessa sombrinha, porque tá muito movimentado. Resumindo assim, ó, a gente se lascou porque o Gu foi sacar dinheiro, não conseguiu sacar dinheiro. E aí eu conversando com o cara ali, porque eu fiquei esperando, ele disse, tá, mas vocês vão ficar só em Jakarta? Daí eu disse, não, a gente quer ir pra Java, pra Bali. E aí ele disse assim, ah, não, aqui só, essas motos só dá pra andar em Jakarta. Daí eu falei pro Gu, ah, melô. Cancela. Aí eu pedi pro cara se tinha algum outro lugar pra indicar, daí ele me indicou um e já tá certo. É, daí a gente conseguiu falar com esse cara pelo WhatsApp. Aí negociamos o preço daqui e dali. Aí no fim saiu o mesmo preço que esse cara ia fazer pra nós. Saiu? Não, mais barato. R$2 mais barato. É, mais barato ainda na diária. Hello? E... R$2 mais barato e tá certo. Só que agora a gente precisa... ir num lugar aqui pra sacar dinheiro. As motos lá parecem ser melhores. Elas são bem melhores, pelas fotos já dá pra ver. Por isso que ele falou que com essas motos não dava pra ir muito longe. Era os pau, velho. A gente veio pra uma parte da cidade mais louquinha, assim, né? Aí, inclusive, o cara lá onde a gente tava vendo pra alugar moto, quando a gente falou daí que ia vir e sacava, ia ir atrás do dinheiro e tal. Daí... ele falou, ah, hello. Ele falou, ah, só toma um pouco de cuidado com o telefone. Quando no trânsito, assim, tá perto do trânsito, ele disse que às vezes pode vir alguém de moto e pegar o telefone. Mas no mais é de boa, assim. E o que é mais legal é, tipo, às vezes a pessoa tá vindo assim na nossa frente com a cara bem fechada, assim. Hello. Tranca. Aí. Olha o que eu tô falando. Tipo, e daí que nem às vezes tem alguém vindo com a cara super fechada, né? Aí eles batem o olho em nós e eles dão um sorriso assim, tipo, ai, não sei o que, começam a cumprimentar, é muito legal. Tu comprou um biscoito ali no mercadinho, que veio um sachê dentro e a gente não sabe do que é. Será que... ah, mas sabe o que é isso? É pra tirar a umidade. Ah. Eu acho que é aqueles saquinhos de puxar a umidade. Ah. Deve ser isso. Verdade, tá cheio de bolinha dentro. É. Mas é tipo uma rosquinha barra biscoito. É um meio a meio, é meio louco isso daí, né? E mais uma água gelada. Nossa, eu tô derretendo aqui, credo. Ah, olha aqui, ó, abastecendo a moto, ó. Olha o que eu falei. Olha, ó. Lá tá o tanque de combustível. Tu compra quantos litros tu quer. Hello. E aí abastece a sua motoca. É umas banquinhas, ó. Eu já me liguei, ó. Tá escrito, geralmente tá um adesivo assim, petrol ou benzina, tá escrito. É os postos de gasolina, né? Até o momento a gente ainda não conseguiu turistar, né? Por mais que só de andar na rua, a gente já tá vendo coisas, né? Mas ainda estamos na confusão de achar essas... No momento que a gente achar as motos, vai... A gente já achou, só tem que chegar nelas agora, né? Com dinheiro. Mas olha o caldinho de cana. Hello! Aí, ó. Ah, coisa boa. E o legal é que aqui o pessoal não tem muita vergonha da câmera, né? Eles são muito de boa, eles gostam até, parece. Só aventura hoje. Meu, estava indo. A gente chegou aqui onde nós vamos alugar a moto. E a gente foi descer porque tava trancando todo o trânsito, né? A rua é bem estreita ali. Aí a gente desceu, paguei a mulher e tal. Daqui a pouco eu disse pra Ju, meu Deus, cadê meu telefone? Tá contigo meu telefone? Eu disse, não, vai correndo. Tinha caído no banco, eu não vi. Nossa, deu um corridão agora. Ai, Deus. A sorte Deus. Que a rua é estreita, daí o trânsito tava parado, eu consegui achar ela lá, meu Deus. Meu coração quase saiu pela boca. Sim. Ai, ai,
que loucura. Nossa, que doideira, gente. Olha onde vai ser o aluguel da moto. Cara, que loucura hoje. Aqui nós vamos alugar a moto. Mano, que loucura. Hello. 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 Prontinho, tá alugado as naves, a gente só tá fazendo uns videozinhos das dos detalhes da moto e tal, pra quando entregar ela, né? Sim, fiz. Olha aqui, ó. A sorte que o trequinho que a gente comprou pro carro pra carregar telefone, eu ainda disse pra Ju, vamos levar, vai que tem alguma coisa na motinha. Só plugar aqui, agora a gente tem como carregar os telefones. Aqui uma delas veio com um negocinho pra botar o telefone para GPS, muito importante. E estamos quase achando que eles botaram essa para Juma. Tô quase achando que eu vou andar nessa por causa do GPS, né? Sei, mas talvez. Essa aqui tá mais amassada, não sei. Mas essa aqui é mais top. Ela é cheia de. A chave só deixa no bolso, é por aproximação e tal. A motinha da Yamaha. Não tô entendendo, essa aqui tá toda quebrada. Foi pra mim. Depois já vou mostrar a minha lá, a minha é diferente. Ó, mas é duas motinhas, elas não tem marcha. Vai só na boinha. O grande problema aqui é capacete, gente. Vocês não têm noção. A Ju teve que provar uns 10, até que achou um. E tipo assim, esse aqui não é meu número, só que ou era esse, ou era um de criancinha. Nossa, era uma piada. Era bem engraçado. Não, era uma piada, sério. Tá, vamos fazer o seguinte. Não parecia um capacete. Depois eu vou ver se eu consigo trocar isso aqui pra outra moto ou a gente troca de moto daí, tanto faz. Talvez naquela até parece menor aquela moto, talvez vai ser até melhor pra ti. Só cuida que isso, acho que se acelerar ela anda, tá? Não é que nem as nossas. Eu acho que sim. Como que desliga mesmo? Aqui. Deixa eu ver. Acho que. Prontinho. Essa aí vai ser nossas naves. Pera aí, essa vai ser a nave da Ju por enquanto. Vou mostrar a minha ali agora. Olha. E essa aqui é pra ser pra mim, ó. Também da Yamaha, sem marcha. Não faço ideia da cilindrada. É engraçado eles. Umas 50. Olha aí. Marcador da gasolina. Bem na hora. É o que tem pro momento pra nós rodar aí de motinho. Mas vai dar pra dar umas voltas boas aí. Já deu uma andadinha de leve. Bem devagarinho. É, a gente acabou, a Ju tá indo nessa, eu nessa. Essa aqui é menorzinha e essa aqui daí ficou com os lances do GPS. Só que eu acabei ficando sem ter como gravar. Mas agora a gente parou aqui numa ferragem e compramos fitas. Muitas fitas. Então vamos para o enjambre nosso que a gente adora. Eu vou tentar de alguma forma botar 360 aqui na frente. Aí a gente consegue fazer as imagens, né? Vamos ver o que dá pra adaptar aqui. Adaptar de verdade, né? Terminamos em Joinville. Na verdade foi mais fácil e ficou mais bonito que a gente achou. É isso aí, mais fácil do que nós imaginávamos. Eu pensei que ia ter que passar fita por aqui, por tudo, pra poder fixar, mas ó, ficou bem firme. A gente escorou ela aqui, assim, no, na própria moto. Passei bastante fita preta, bastante. E no espelho. Ih, tá bem firme, top demais. Agora vai dar pra fazer umas imagens bacanas. Sim. Porque senão nós não ia conseguir filmar andando, né? Sim. Então assim vai dar pra se embora, então. Bora. E que Deus me ajude. Nego, que Deus nos ajude nesse rolê de moto aí, porque... É doido o negócio aqui, né? Só por Deus. Tá doido. Thank you. Pra lá. Que comece a aventura de novo. We'll be right back.
Olha a loucura de moto que é isso aí. Acho que a gente tá pegando horário de pico pra ajudar. Meu Deus, coitada da Ju essas horas. Pra quem talvez tá chegando agora, Ju tirou a carteira não faz muito tempo de moto. Andou poucas vezes e tá aí pilotando nessa loucura aí. Isso é pros motoqueiros macaco velho tirar o chapéu pra Jussara, né? Recém-habilitada, uma moto que ela nunca pegou na vida, andando nessa loucura aqui, gente. E aí, como é que tá sendo essa experiência, maluca? Ai, que dor no meu braço! Deve estar tão tensa que... Tu não tem ideia, tá doendo tudo já! Pensa agora, tá doendo! Tem que tentar relaxar os braços! Não consigo relaxar! Eu tô ficando... tô com 1% só de bateria no meu telefone, nós ainda não chegamos. E sem GPS aqui, só por Deus. A única coisa que não podem me pedir é pra relaxar. Nesse lugar, no meu primeiro dia, pensa. Tomara que funcione aquele trequinho, né? Que é uma água. Mas vai dar tudo certo, tá escurecendo, já escureceu na verdade. Nem sei como é que tá as imagens da 360, porque ela não é muito boa. Principalmente no escuro. Era bom demais pra ser verdade. Quê? Não funciona. Ai, meu Deus. Não, agora eu vou botar power pra nós poder chegar. Nós estamos chegando ali na DK. Tá. Mudamos plano. Já tá de noite e hoje, de qualquer forma, nós ia ter que pegar algum hotelzinho, alguma coisa. Aí a gente resolveu primeiro. Nossa, disse que é pra entrar aqui, mas não tem uma rua. Aqui é a rua. Aí nós ia ir lá na Decathlon, na confusão, depois ia ter que ir atrás de hotel, daí a gente decidiu primeiro ir pegar um hotelzinho e depois a gente vai com uma motinha só lá, fica mais fácil. Fecha só às 10, aí fica mais boa. Eu tinha falado que a gente tava procurando um lugar pra ficar por causa que ficou noite. É, eu falei na 360, não sei se pegou bem, mas acho que sim. A gente procurou logo porque eu não consigo andar de noite. Isso todo mundo já sabe, né? Aí a gente achou um hotel bem perto por R$45 a diária. E aí a gente só tinha que tirar os tênis antes. E agora o Gu vai afetar tudo de chulé. Mas por esse quarto aqui, sem... eu venho sem tênis, tô de boa. Gente, é super, super limpo, vocês não têm noção. Olha, tem chá, tem café. Uau, olha, água. Tem água. Como é que eu vou... Nossa, a cama é muito grande e parece boa o colchão. Banheirão. Nossa. Show de bola, hein? Pelo preço. E o Gu tá com as alças da mochila. Ô, tira essa mochila. Não dá. Tira ela. Fica com essas mochilas, com essa mochila nas costas. Tá, agora a gente vai ir lá pra Decathlon. Com uma motinha, eu acho. Vamos agora ou não? Ou vamos aí de manhã? Chegamos, aí, ó. Estamos virados nos local, ó. Estacionando, tá turma. Eu e o Gu, a gente veio agora com uma moto só. Pra ser mais fácil. Pra ser mais prático, mais fácil. A gente tá chegando aqui na Decathlon agora. Vamos dar uma olhadinha pra ver como é que é, porque na conversão talvez fica barato as coisas aqui, né? É, sim. Uma barraca ou algo do tipo, não sei. Vamos dar uma olhada. Aqui todo dia tem previsão de chuva, assim, tipo, chove um pouco no dia. E aí, se a gente comprar uma barraca daquelas bem baratona, que era a nossa ideia inicial, aquelas bem comum mesmo, a gente acha que vai se lascar demais, né? E dependendo quanto tiver o preço aqui, vale a pena, né? Vamos dar uma olhada. Porque, imagina. Aqui tem barracas acessíveis. Também, claro. Bem em conta. E o bom é que segura a chuva, então.
Bah, se molhar todo dia as coisas de noite, imagina acordar de noite com chuva, não dá pra querer. A gente já viveu isso. A gente já passou por isso. Nós tínhamos uma barraca uma vez que se desse sereno, chovia dentro. Só por Deus. Pô, e aqui tem altas de cato, né? Só nessa cidade aqui tem umas, olha, umas 5 ou 6. E essa aqui em especial, dá pra pegar a bola e coisa e jogar, tem um espaço ali na frente. Aqui um espaço pra jogar basquete. Nossa, que massa, legal. Isso eu nem tinha visto. Eu tinha visto no site. Top. No Maps. O que não tinha na Decathlon do Marrocos, tem aqui de coisa de acampamento. Olha o que tem de modelo de barraca. Olha, essa aqui tá na promoção. Pois é, essa aqui é uma simplesona, ó. 539 deixa mil reais. Não, deixa eu fazer a conversão. Olha aí, já tem uma opção, ó. Dá 179 essa barraquinha da Quechua. Que não chove. Top demais. É de qualidade. Qualquer uma simplesona que nós ia comprar, ia pagar uns 100 reais já. E aí isso, tipo assim, ficar passando trabalho por R$79 se molhando, né? Não vale a pena. Vamos dar uma olhada nas outras. Ah, olha o que nós tava falando. Lembra? Sim. Nós tava com muita vontade, só que eu não sei se isso aqui vai encaixar nas motos e agora não vai ter como nós levar. Carregar um desses aqui na moto, ele se dobra tudo pra tomar banho. Em qualquer lugar nós podemos tomar banho. Marrocos tá cheio de Decathlon, só que não tem nada. Nossa, olha aqui, que top. Na verdade, em nenhuma Decathlon até hoje eu vi essa barraca de banho. Só vi da Náutica até hoje, por aí, lá no Brasil. Nossa, meu, os caras gostam do acampamento. Eu queria ver como ela ficava, mas eu não tô pronta, ela né? Fechada. Pronta, ela compra, pega uma dessa, olha, de criança. Nossa, gente, tem de tudo aqui. Ih, saímos lá da Decathlon, eu olhei no Google, achei uma outra loja que, meu Deus do céu, até a gente ficou impressionada. É dois andares de tudo que imaginar. Tudo, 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 tudo. As coisas não são tão baratas, tipo, coisas pra camping, tipo, isolante térmico, essas coisas não são muito baratas, não. Mas tem, na Decathlon não tinha isolante térmico, também não tinha nada pra nós cozinhar. Não. Aí a gente conseguiu um negócio pra nós cozinhar, conseguiu um isolante térmico. E realmente a barraca da Decathlon, aquela que tá na promoção, tá valendo a pena. Porque aqui a gente olhou umas bem simples, assim, bem... Pra pouca chuva. E agora é época de chuva aqui, então a gente precisa se prevenir com isso. E dava diferença de R$30 mais ou menos na barraca, então não vale a pena. Vamos pegar aqui. Eu vou mostrar que a gente acabou pegando um assim, ó. Um fogareirinho assim. Porque o outro, a gente tinha pego um comunzinho, aquele... com o botijão redondinho, ele não tinha mais botijão aqui. E aí, esse que a gente pegou, ele tem... ele vai nesse gás aqui, que tem bastante. Aí, a gente acabou pegando 3 ou 4 gás. 4 gás desse já. E o fogareirinho. E o isolante térmico. Isolante térmico. E a gente comprou um negócio pra pôr ovo também. Olha só, pra carregar ovo. A gente achou bem legal, até depois pra moto... com as nossas depois. Motos, E agora só falta amanhã de manhã voltar na Decathlon e pegar a barraca. A gente só não pegou ainda porque queria ver o preço aqui. É isso aí. E é isso aí, bora. A gente saiu pra comer alguma coisinha. Na verdade, a loja que a gente tava é aqui do lado, a gente só veio do lado, assim. Sim. Porque a gente tinha uma reunião de apoio do YouTube hoje. Bem legal, né? Foi bem interessante. O pessoal do YouTube fez uma reunião com nós, tirando várias dúvidas e coisas, nos dando dicas. Uhum. E daí eles falaram assim, ó, tem que pedir pros Orelha Seca lá compartilhar o canal. É isso aí, comentar bastante. Comentar bastante. E aí estamos aqui num lugar bem bacaninha. O pessoal foi muito gente boa, porque nós tínhamos que fazer a reuniãozinha com ela e não ia dar nem tempo de nós chegar no hotel, né? Aí tava rolando uma música aqui. Daí ele tirou a música pra nós. Muito pra nós, querido, né? E agora estamos provando um... A gente não faz ideia o que é isso. Cara, eu não sei. É uma massinha que eu acho que é feita de ovo. E dentro tem um recheio que me lembra uma carninha de porco. Mas eu sei que não é porco, porque aqui não tem porco. Não, aqui é um país muçulmano também. Então eu realmente eu não sei o que eu tô comendo. E aí eles tinham mandado esse molho aqui. Só que isso aqui é pimenta pura, né? Sim, muita pimenta. Aí eu pedi se ele não conseguia um pouquinho de shoyu pra mim. Aí ele cozinha. E eu pedi é um pratinho com frango, arroz e uma saladinha. A salada eu já comi, o frango eu já comi quase tudo.
E tem arroz, muito arroz ainda. O arroz deles aqui não tem nada de sal. Não. Mas ele é muito gostoso. Eles Sim. botam algum tempero aí junto, é muito delícia. Muito delícia. Aí ó, tem alguém amante de aquário. Olha os peixes que tem aqui no restaurante onde a gente tá. Muito diferente, né? Olha esse daqui. Olha que coisa linda. Olha o Nemo. Que top, mas esse daqui é muito diferente. Chega a ser feio, né? Chega a ser feio de tão lindo. Aham. Uhum. Que louco. Olha, olha, olha. Gato. Gato de roupa. Louca pra atacar alergia. Mas é muito fofinho. Ela tá chamando ele pra jantar. Ele tem até um colarzinho. Sininho. Nossa, muito legal. Bom, vamos pagar a nossa continha. E vamos voltar, porque... Olha, se eu ficar sem GPS agora pra voltar pra aquele hotel, eu posso sentar e chorar num canto aqui e dormir na rua mesmo. Porque nem com toda a vontade do mundo eu consigo voltar pra lá. Não consigo me comunicar com ninguém. E também não faço a mínima ideia, porque a gente andou em tantas quebradas. Meu, você não faz ideia. Nossa senhora. A gente andou em tantas quebradas pra chegar aqui, que só por Deus. Mas vamos lá, vamos confiar no GPS. E vamos que vamos. Não, olha isso aqui, que nojo. Ai, é muita fofura. Tá comendo. A cena mais linda que vocês vão ver hoje. É muito fofo. Muito manhoso. Partiu? Partiu pro nosso hotel. Bye, bye. Tchau. Tchau. Mais uma dose de adrenalina agora. Sim. Nós estamos entrando nas quebradas aqui agora. Onde o GPS está nos mandando. E... Não. Se nós não errar nenhuma rua. Se o Gu não errar nenhuma rua. O Gu realmente está se sentindo um indonésiano. A pilotagem. Meu Deus, olha isso aqui. Só estragão. Só estragão. Não, não estou entendendo. Algumas ruas são assim, gente. Não é brincadeira. Tipo, isso aqui é rua. Isso aqui é rua. No meio das casas tem esses becos assim e o GPS te manda pra cá. Não tem o que fazer, não tem. Não, talvez tem caminhos mais assim, tipo, pra não andar aqui, mas como a gente não conhece, Sim. a gente vai atrás do GPS. Sim. Mas é bem tranquilo. Sim, bem... agora a gente ia entrar numa rua errada e o cara, não. É, aqui, daí ele disse que naquela estrada lá não tinha saída ou alguma coisa do tipo. Foi o que pareceu. É. É, quem me desafiou a andar pela Medina, isso aqui, a Medina vai ser só uma aulinha. É, não, a Medina vai ser só um treinamento por isso aqui, né? Isso aqui é mais fácil que a Medina, né? Porque não tem toda aquela morroqueira de gente. Aqui as estradas são pequenas, mas... A gente vai chegar lá no Marrocos depois pra descer com as motos treinadinhos, né? Tá doido. A gente errou a estrada de novo e o pessoal nos atacou de novo falando que a gente tava indo pro lado errado. É, tô seguindo o GPS tá se perdendo. Meu Deus. Nossa, né? Umas ruas tão sinalizadas, como é que o GPS vai se perder? Nossa, tem tanta placa aqui, né? Só BR zona isso aqui, ó. Meu pai amado.
olha aí aonde que a gente achou a saída. Mas tá fechado ali, como é que passa? E agora? Ai, meu Deus. E agora? Quem poderá nos defender? Peraí. Meu, olha que rateada. A gente ia abrir aqui, não tinha ninguém. A gente ia abrir, ia passar com a moto. E o cara veio correndo e disse, não, que a gente não era pra abrir porque tava vindo o trem. Mas nós tava lá de baixo, não dava pra ver. Não, não dava pra ver. Thank you. Bye. Que loucura. Não, é só abrir e ir. Dum. O trenzão passando. Ai, meu Deus. Um dia eu tô falando pra Ju, olha lá que louco, os caras passam pelos meios dos trilhos. No outro é nós passando. Chegamos na civilização. Chegamos. Volto pro hotelzinho. Que loucura. Que dia, hein? Que dia, meu Deus. Apesar de... No cabelo, creme. Não ter saído logo como a gente quis, a gente foi... Dois lugares primeiro, né? Uhum. Dois lugares, a gente tentou alugar as motos, não deu. Quase perdemos o telefone. Meu Deus, que loucura. Mas foi um dia bem intenso. Meu coração quase saiu pela boca. Eu só dizia pro Gu... Corre, eu vou lá pra ele. E eu fiquei com as mochilas e ele saiu na pernada, meu Deus. Que louco. E esse hotel aqui é de... Eles são uma família, acho que muçulmana e bem tradicionais. Porque eles pediram pra nós tirar os calçados de entrar no hotel. E eles pediram se nós era casado. Daí eles até exigiram, tipo, algum documento que provasse, né? Não, a mulher, ela disse... vocês têm algum documento pra comprovar? E daí nós... Não, no Brasil não precisa, é só isso, aliança mesmo. E aí mostramos as alianças, né? Mas eles são bem tradicionais aqui, sim, né? Mas tudo certo, estamos aí, quartinho pra dormir, um quarto bem ajeitado. Meu, é quase, não é de se acreditar, R$47 a diária do quarto. É muito barato, sério. Que maravilha, né? Então, podia ser tudo assim. Então, bora tomar um banho e descansar, que amanhã o bicho pega de novo. Amanhã, só falta agora a gente ir lá na Decathlon pegar aquela barraca. Isso, né? Só falta pegar a barraca. E aí a gente já vai pegar a estrada pra sair dessa muvuqueira aqui da cidade grande e pra conhecer aí a ilha. Ai, eu fiquei muito feliz que a gente achou alguma coisa pra cozinhar. Sim. Olha, tava com um dinheiro daqui. R$2. 2.000, não dá R$1 essa nota. Tô viajando. 2.000 rúpias. R$1 é 3.000 rúpias, pra vocês terem uma ideia.